Ora, muito boa noite, sejam bem-vindos a mais uma conversa, webinar, como lhe queiram chamar. Esta noite vamos ter aqui um tema que já falámos um pouco com outro convidado, mas agora decidimos trazer aqui um tema mais específico. Vamos falar de fotografia e o que é fotografia Urbex. Para isso, o nosso convidado, e que passo a chamar, é o Márcio Silva, que é fotógrafo. Márcio, antes de mais, obrigado por teres aceito este convite Parece. para estares aqui Obrigado à pelo convite. conversa. Começando assim pelo princípio, como é que surgiu este teu gosto pela fotografia? Há uns aninhos, bem, eu trabalhava num dos meus primeiros trabalhos a sério e eu pensei, epá, agora tenho dinheiro para mim, pá, tinha saído da faculdade, então ainda não tinha grandes despesas. Andava com o carrinho dos meus pais e tal, ia ganhar os primeiros notas, o que é que eu vou gastar? Olha, vou pagar uma câmara. Aliás, já tinha uma câmara básica, só depois daquela câmara sabia há pouco. E eu comprei uma melhorzinha, uma SLR daquelas que na altura já era média, não era topo de gama, já era pequenininha. Pensei, vai gastar a câmara, tenho que fotografar com isso, cara. Vou fotografar paisagens, todos os fins de semana ia sair, ia passear sozinho, ia fotografar jardins e mais não sei o que é. Não sei como é que surgiu o Urbex em si. Mas foi um bocado puxa conversa e puxa tema, cada vez que eu queria fotografar qualquer coisa, tinha paisagens e paisagens, não, espera aí, tem que haver mais. Opa, sim, o Casa Abandonados é interessante, comecei a explorar o Casa Abandonados, meti-me em grupos e fóruns também, de Urbex, e comecei a fotografar também esse tipo de cenários, desde as casotas mais escondidas e velhotas sem interesse nenhum, para mim eram giras, porque era a primeira vez que estava a travá-las. Hoje em dia, óbvio que o meu nível de exigência aumentou-se um bocadinho, não é? Casinhas já havia muitas, já não preciso de encher mais o disco. Gosto de preparar urbexes, mas coisas mais consistentes. Antigos mosteiros, conventos, fábricas também gosto. Às vezes com hotéis abandonados e mais do que hospitais e sanatórios. Peraí, então, pronto. Sanatórios abandonados. Há muitos nas terras mais altas, lá para os lados de Coimbra, lá para o norte, há muitos locais desses. Sempre me fascinaram. Pronto, basicamente foi por esse caminho, ao gostar mais de fotografia, comecei por querer fotografar um pouco de tudo. No de respeito ao Urbex, óbvio que tenho as minhas preferências, mas não digo não, é uma visitazinha com os amigos. Olha, entretanto temos aqui uma carrada de malta a dizer boa noite. Isto é a parte tramada do Zoom, é que não conseguimos destacar aqui os comentários Pois. e então temos que andar aqui de um lado para o outro. E depois temos aqui um conhecido nosso, que é o Francisco Almeida. Ah, sim, eu conheço. Deixa eu falar. Espera aí, como tenho aqui, não é para me gabar, mas como eu já te disse, tenho dois ecrãs, vou pôr aqui no Facebook a tua página para ver se consigo também seguir um bocado isso. E então, o comentário que ele aqui faz é nada mais nada menos de que Urbex é que é, porque ele também é um fã de Urbex, tal como tu. Exatamente. Exato. ia falar do meu grupo, se quiseres que eu apresente esse grupinho, porque isto é assim, já. Tentar voltar para trás um bocado. Quando comecei esta coisa do Urbex, foi conversa aqui e ali, eventualmente juntei-me num fórum, na altura existia, que era o lugar esquecidos.com, e fui lá conhecer a maior parte do pessoal, que ainda conheço ainda hoje. Pessoal dedicado ao Urbex, mas de uma maneira muito simples, quer dizer, simples para nós, vamos lá passear, trepar, pronto. Não é aquele Urbex à séria, que vemos aí muito, muito pessoal que leva disto, parece que faz vida. Não fazer mais nada. Nós não, temos nossas vidinhas e quando podemos fazemos Urbex, não é 100%, não é 24 horas por dia. E desse fórum, entretanto, fiquei um bocado em desuso. Não sei se foi por causa das redes sociais, não sei se foi porque o administrador também teve as suas coisas para fazer e aquilo foi ficando um bocado às aranhas. E entretanto, comecei a usar os grupos de Urbex no Facebook. Um deles, onde eu estive até a ano passado, mais ou menos, já foi mais de um ano, tive em grupos. Só que havia algum elitismo, é um bocado como em todas as áreas, em fotografia, em moda, em casamentos, em tudo.
há elitismo aqui. E há aí umas correntes que colocam fotos todas bonitinhas, com alguns elementos que diferenciam dos outros, mas que a gente começa a ver, peraí, mas há mais pessoal a fazer isto. Não são originais. Há quem pode ser, podem ser, podem não ser. Mas eu prefiro levar o Bex de uma maneira mais exploratória e tenho as minhas fotos e eu que tenho. Não estou aqui a dizer que sou melhor que ninguém, até porque há muita gente que tem boas fotos e não tem assim um perfil tão notório, mas tem boas fotos, que eu conheço pessoal e tem. E então, com essa história das confusões dos grupos do Urbex, comecei-me a chatear e saí de alguns dos grupos. E esse Francisco que estava aí a comentar aconselhou o mesmo. Eu conheci-o neste meio do Urbex. E estávamos certo a conversar. Eu já tinha lembrado para mim pensar, e se eu fizesse um grupo do Bex? Epá, sei que era assim tramado fazer algo de raiz, mas depois ele pergunta-me isso: ah, bora fazer um grupo do Bex, aos dois? Eu fiquei assim com este pensamento. Pá, tá, pode ser. Aproveitei essa onda, porque pensei, se fosse só eu, isso é complicado, mas se ele se lembrou disso, eu aproveitei essa boleia. Então fizemos os dois o nosso grupinho, que é o Urbex, Lugares Perdidos. Tem tido boa aderência, não tem aquele ambiente de concorrência, apesar de fazermos uns passatempos de vez em quando, umas brincadeiras, mas não é para ninguém aceitar com ninguém. Óbvio, já tivemos lá pessoal, que já saíram, não sabe porquê. Não sei. É o nosso grupinho e já vai nos 1.600 pessoas desde o ano passado. Só que as primeiras 200 pessoas correu muito bem, toda a gente participava. Hoje em dia, com 1.000 e tal pessoas passam concurso, passam passatempo, ninguém participa. Não sei porquê, acho que não estou só para juntar, mas tem dessas coisas. Quando falas aí nas primeiras 200 pessoas, é engraçado que eu fui uma das primeiras 200 pessoas e Exatamente. ultimamente não tenho Exato. Eu participado muito. convidei-te por causa disso. Sabias também que gostava desse tema e pensei, olha, vou convidar o Telmo, mas sei que as primeiras pessoas foram na base dos desconhecidos e de amigos. Depois essa parte esgotou-se, okay, agora quem é que vamos convidar? Íamos procurando em grupos onde fosse permitido essa publicidade, nem sempre é vista com bons olhos. Fomos fazendo publicidade, menções aqui e ali. Aí, de vez em quando havia uma enchentezinha de pessoas, havia também utilizadores que, depois de entrar no grupo, convidavam, mas em massa, amigos deles. Eu via lá a interação, olha. Convidado por tal, convidado por tal, convidado por tal. Pronto, este ainda não é entretido. A gente dava aí uns dias para as pessoas lerem as respostas da adesão e juntar ao grupo. Hoje em dia, pá, não sei se o pessoal tem mais que fazer, não tem, não vejo muita gente a participar. Eu próprio, até posso falar contra mim, também não tenho participado muito, pois é oportunidade com outras coisas, ou outros trabalhos, mas eu estou lá, de vez em quando meto uma coisinha ou outra, não estou a leste do grupo. Mas sei que a participação não tem sido muita. E agora, como estamos confinados, acho que o pessoal devia aproveitar isso. Só se não tem. Começa-se a escutar as fotos. Eu também já ouvi uma altura que eu todos os dias ia às minhas fotos, as minhas Durbex, hoje publico esta, hoje publico aquela. Estou quase no limite e eu tenho bastantes locais. Tenho uma pasta com 100 e tais locais, já estou a escolher aqueles que não fui fotografei, mas tenho porque outras pessoas passaram umas fotos como referência para depois ir lá mais tarde. Mas não sei quais fotos vou publicar agora a seguir. Tenho que fazer mais uma visita guiada agora, quando puder. Olha, antes de passarmos à próxima pergunta, temos aqui, entretanto, o Francisco a dizer que acha que foi por causa da pandemia, depois diz que todos são bem-vindos ao grupo. E temos aqui o Peter que pergunta se preferes fotografias a preto e branco ou a cores. Não só no Urbex, mas globalmente na fotografia, eu gosto de fotografiar cores. Eu não sou especialista em fotografia, ok? E já tenho um site que é design em fotografia, mas não é a minha profissão. Óbvio que posso usar a minha experiência como fotógrafo para todo tipo de trabalhos, eu fotografo casamentos e fotografo batizados e outros eventos, mas eu sou o primeiro a reconhecer que eu não sou profissional naquele contexto de fazer de fotografia à profissão e que tenho curso e que sei isto e aquilo. Não. Eu apenas gosto de fotografia por aquilo que é e aquilo que eu sei. Posto isto, eu gosto de fotografiar cores. Para mim, de uma forma muito simples. Porque se eu pegar uma fotografia
e eu quiser virar preto e branco, eu posso transformá-la a preto e branco. Faço os ajustes, posso fazer sépia, posso manter um pigmento mais neutro, pronto. Mas parte de cores, parte sempre de cores, eu fotografo para cores. Há quem fotografa preto e branco e depois, com alguns trabalhos e com muita pós-produção, faz a cores. Eu acho isto desnecessário. Eu faço a cor e depois passo a preto e branco se achar necessário. Se olho para uma foto e vejo como é que eu gosto mais desta foto, esta foto em particular, posso gostar dela a preto e branco. Aquela posso gostar a cores. Portanto, não é uma questão muito geral. Eu, no geral, gosto de cores, é verdade, mas não quer dizer que não haja fotografias que eu não gosto de preto e branco. Inclusive com fotografias de modelos e outras também do Urbex, já tenho publicado uma ou outra a preto e branco na minha página. Não são muitas, admito. Mas são aquelas que eu olho para a foto e penso: esta foto estava a pedir um preto e branco. E eu experimento a preto e branco e pá, tem um contraste diferente, até fica bem preto e branco. É basicamente isso. Eu agora até vou um bocadinho mais longe, aproveitando aqui a pergunta que o Peter fez. Nunca pensaste, por exemplo, fazer fotografias daquelas em que são a preto e branco e depois destacas ali só um objeto ou só o um modelo em cores? Não sei se é falha técnica minha, mas eu prefiro o percurso oposto, ou seja, tenho quatro cores, e se eu quiser pôr toda a preto e branco e realçar um pormenor a cor, eu destaco, eu seleciono esse pormenor, inverto, fica tudo a preto e branco, menos esse pormenor. Faço assim. Para mim é mais fácil, mais simples. Sei quem faça ao contrário, mas acredito que seja um bocadinho mais complexo. É uma complexidade para a qual eu ainda não estou muito aventurado nestas experiências. Eu prefiro fazer assim: se eu quero pôr uma foto toda a preto e branco, mas manter um pormenorzinho a cores, eu pego na foto a cores, seleciono essa área que eu quero, o inverso torna preto e branco, e depois essa parte, ou mantém com a cor que estava, ou faço o ajuste. De qualquer maneira, o ajuste afeta só a área colorida. Não é descabido, já vi muita gente fazer isso. Mas lá está, é como eu estava a dizer há bocado: é daquelas coisas que podem ser originais ou não. Às vezes começa a ter um bocado de clichê neste ramo, nesta área do Urbex, quando pá, estás a ver um perfil, uma rede social de alguém já conhecido nesse mundo, e pensas, o estilo de foto que este fotógrafo tem é preto e branco e um pormenorzinho a cores. Vais a outro, encontras semelhante. O pormenor pode ser outro, a cor pode ser outra, mas o estilo é idêntico. Começa a ter um bocado de clichê. Porque é repetitivo, parece que não demonstra a originalidade. Eu não tenho assim, nenhum traço característico, gosto de pegar na fotografia como um todo e cada um pode ficar bem de uma certa forma. Já tive amigas minhas da área da moda dizer-me, em relação à fotografia de moda, não propriamente com fotografia de Urbex, já tiveram a oportunidade de me dizer: epá, eu vi que aquela foto era do pelo estilo, ainda antes de ver a arquitetura. Por lá nem um elogio. É um elogio que eu sei que já conhecem o meu estilo de edição e identificam-me com essa imagem. O Urbex é um bocado idêntico, mas eu próprio reconheço que já tive uma foto ou outra que saíram um bocadinho diferentes, porque eu quis, porque achei que aquela foto ficava melhor diferente. Não é por isso que deixa de ser minha. Eu ia-te mesmo perguntar para quem, se calhar há muita gente que nos está a ver e ainda não percebeu o que é isto do Urbex. Ia-te pedir para explicares o que é o Urbex. Que é Urbex. Há quem não goste desse termo. Não há propriamente uma definição assim. Olha, o Urbex é isto, ponto final. Está feito. O Urbex para mim é aquela. Posso chamar que é uma arte. Há quem considera arte, há quem considera apenas vandalismo. Porque para umas pessoas pode ser arte, para outras pode ser vandalismo. O Urbex é aquela sensação e aquela experiência de estarmos a explorar, a fotografar ou não. Pode ser a filmar ou não, uma pessoa pode fazer Urbex e não estar câmara na mão, podemos estar só a passear lá. Portanto, explorar locais abandonados, perdidos no tempo, esquecidos, não interessa. De preferência, locais antigos, antigos, quer dizer, em desuso completamente. Não estou a referir-me, como às vezes acontece, locais que estão velhotes, estão velhos, estão mesmo, têm partes a cair, estão, uma pessoa olha para aquilo, pá, este edifício é antigo. Está velho, está abandonado. Não, há edifícios que não estão abandonados, apesar de parecerem. Pronto. Andar aí às voltas desses edifícios aí dizer que é Urbex, ou tirarem fotos desses edifícios e publicarem nos grupos do Urbex, isso não é Urbex. Já tive alguns casos flagrantes, de pessoas
a publicarem fotografias de locais que não são claramente abandonados, inclusive são locais que pertencem a núcleos fechados, a recintos fechados de instituições, faculdades, e depois publicam no grupo dizer: ah, isto foi não sei o quê, como se fosse uma fotografia do Rex. E eu fico a olhar para aquilo porque ou conheço o local, ou porque alguém que conhece diz-me: aquilo não é, aquilo não está abandonado, aquilo tem dono, pode estar em desuso, pode estar velho, mas não está abandonado. Portanto, fotografar locais assim não é urbex. Urbex é basicamente o explorar, pode ser fotografar, pode ser filmar, ou apenas explorar um local que já não tens em uso, de preferência de fácil acesso. Isto é outra coisa, que uma pessoa pode andar lá a ver, explorar as pistas que existem nesse local. Às vezes encontramos objetos antigos dos antigos proprietários, podemos ver às vezes livros, ou ainda até há pouco tempo encontrei uma casinha que me tiveram a formalidade de me ceder a esse local, e fui lá explorar. A casa tinha algum recheio, não tinha demasiadas coisas, via-se já tinha sido mexida, mas havia quartos com bloquinhos de notas, ainda caixinhas pequenininhas, havia uma caixinha com fotos e mensagens atrás, com postais, supostamente cartas de amor, foram trocadas pela pessoa que morava naquela casa. Pronto, isto é interessante. O Urbex é um bocado explorar isto, mas preferência, mesmo, não fazer disso vandalismo. E essa era a outra questão que eu ia falar. Há muitos locais que sabemos que estão realmente abandonados, mas também estão guardados, ou seja, foram bem fechados pela última pessoa que lá foi, ou pelo responsável do espaço. Sabia que já nem ia ser mais necessário, trancaram, fizeram portões ou correntes, não interessa, e foram à vida. Ninguém mais soube do que é que se passou, se lá quem vai ter planos, não. E depois vêm os suportes urbexas e vão arranjar maneira de entrar nesses locais à força. Isto agora já é debatível. Isso para mim não é urbex. Isso é vandalismo. Pode ser vandalismo, porque assim, eu já me deparei com muitos locais que estão efetivamente fechados e tento dar a volta. Andar as voltas a ver, pá, dá para entrar? Dá. Se não dá, não dá. Eu não forço. Eu não ando com o pé de cabra no carro para entrar nesses locais assim. Não gosto dessa filosofia. Sinceramente, nem faz parte da minha maneira de explorar. Posso contar um episódio que aconteceu uma vez, aqui há poucos anos. Estava com duas amigas na zona centro de Portugal e tínhamos uma casinha, não, uma casinha, faz favor, aquilo era uma mansão, uma casa muito alta na vertical, tinha uma escadaria enorme, a casa era linda por fora, via-se que já estava já bastante em desuso. Pronto, a parte da entrada inicial, o portão, foi fácil porque ele não estava trancado, estava só encostado. E até a parte de trás também tinha um outro portão, acho que esse também estava assim encostado. Não sei se tinha corrente falsa ou não, mas não estava trancado. A gente facilmente conseguimos entrar. E andámos às voltas, no resto do chão, no primeiro andar, porque o primeiro andar tinha uma escadinha e uma espécie de varanda com um pisozinho a toda a volta da casa e depois uma escadinha do lado. Conseguimos subir lá para cima, por fora da casa. E entretanto, não encontramos maneira de entrar. E todos já tristes, porque tínhamos ido de propósito ali, tínhamos percorrido não sei quantos quilómetros. E eu, epá, deixa-me cá ver. Todas as portas tinham um conjunto de portas de madeira bastante robustas por dentro e por fora as janelas com os vidros. Uma delas não tinha, as portas de madeira estavam abertas. Eu pensei, se conseguimos entrar, vai ser por esta, porque as portas por dentro estão abertas. Eu comecei a ver essas janelas, sim, olha, se eu conseguir, o vidro, eu vi um vidro que estava assim meio solto, pensei, olha, não é vandalismo, quando eles me escalaram partir de caras, pensei, se eu conseguir arranjar aqui maneira de abrir a porta com jeitinho e depois voltar a fechá-la como estava, deixar como estava, pá, tudo bem, olha, vamos conseguir. Por acaso tive um percalço, porque este vidro caiu-me no chão e fez um estilhaço e algum barulho, e as minhas amigas vieram logo correr a ver: o que é que foi isto? É pá, juro, isto caiu-me, não fiz de propósito, eu não parti isto caiu-me aqui aos pés. Ai, não sei o quê, não é para partir, eu pois não, não é para partir, eu não gosto de partir. Mas olha, o facto do vidro ter caído permitiu-nos entrar com a mãozinha e abrimos a porta. Pronto, entramos. Fizemos o que tínhamos a fazer, explorámos, documentámos, tirámos muitas fotos. É uma casa muito interessante por dentro, tinha. Não vou dizer que estava muito, muito intacta.
não estava assim muito intacta, mas tendo em conta a idade do edifício, estava relativamente bem preservada. Quando saímos, voltámos a fechar essa portinha, o vidro, paciência que não, mas as portinhas ficaram todas trancadas. Pronto, é o que nós podemos fazer. Mas lá está, está aqui no limiar do que é que pode ser considerado vandalismo ou não. Eu não considero que tenha sido, não é por ter sido eu, pode ser outra pessoa a contar-me o que é que aconteceu, eu não achava que tinha sido vandalismo, porque não foi com esta intenção. De qualquer maneira, acredito que haja pessoas com intenções muito piores, que passam muito pior, até às claras do dia. Portanto, estou de consciência tranquila. Não, na verdade, com o vidro partiu, saiu as mãos, mas foi sem querer, porque eu queria mesmo tentar abri-lo ou desmontar ali para voltar a pôr. Este é o meu limite do Urbex, óbvio que eu não vou chegar a um sítio e já tive a oportunidade de explorar locais, inclusive aqui em Lisboa. Há muitos locais assim, mas como estou na cidade, estão muito mais protegidos. Quanto mais proteção, mais complicado é. E há vários locais assim, palácios e quintas, têm terrenos muito grandes, e muros. Muros e portões e correntes. E é se vende-se que é atento, é que não vale a pena. Mas, no entanto, eu já vi pessoal do Urbex, pessoal com algum nome, pessoal já tem visto aí quatro nos grupos, que foram a esse edifício. Nós estamos a pensar, como? Como é que eles foram? Nós vamos lá e está o portão fechado, o muro está todo inteiro, não tem parte do muro de todas abaixo, mas lá está, eu estou com a cheta tranquila, não vou fazer nada agora dessas, como esses gajos fazem, não sou desse género. Prefiro manter o suspense e um dia mais tarde que eu tenha a oportunidade, eventualmente falando com alguém responsável pelo espaço. É possível. Alguns exploradores, digamos, exploradores do Urbex, conseguem essas façanhas de entrar em locais que estão aparentemente bem protegidos, ou porque conseguem contactos, ou porque conseguem falar com o vizinho e o vizinho diz e dá a dica, olha, passam assim e depois conseguem. Isso já é outra coisa. Isso é outro mundo. Olha, entretanto, aqui o Francisco, não sei se é tão de brincadeira, se sério, faz aqui um comentário a dizer haha, e depois diz Quinta da Regaleira, por exemplo. E tens aqui uma. Essa aqui tem isso em relação ao. Aquela questão que eu estava a falar há bocado do pessoal que costuma pôr fotos de locais que não são abandonados como abandonados. Esse é um deles, por acaso não tinha lembrado dele, eu estava aqui a lembrar de um outro local, mas esse é igual. A Quinta da Regaleira, tanto pelo próprio nome, qualquer pessoa pode pesquisar e saber e chegar à conclusão que é um local cuidado, mas não sei se pertence aos parques de Sintra, mas aquilo tem proprietário, tem horário, tem portão, tem funcionamento, tem guardas e tem visitas. Portanto, aquilo é tudo menos abandonado. No entanto, houve aqui há uns tempos alguém que publicou uma foto desse local, num dos grupos abandonados. Curiosamente ou não, as pessoas que foram ocorrer dizer esse local não está abandonado, essas pessoas foram bloqueadas no grupo. Não sei porquê. Se calhar por terem dito a verdade, que não era abandonado. É capaz. São os tais mapas do Dex. Entretanto, tens aqui o Peter que pergunta se tentas saber a história do edifício, por exemplo, onde vais fotografar o Urbex. Quando posso, quando tenho a oportunidade, tento saber. Agora, a questão é que remete para outra situação. Quando eu exploro Urbex, quando eu exploro locais abandonados, eu não o faço sozinho. Primeiro, por uma questão de segurança. Nem é recomendado a ninguém. Eu tenho no nosso grupo uma lista de tópicos que as pessoas recentes do Urbex podem ir lá ver. E uma delas é essa dica: é não explorar locais sozinhos. Primeiro, porque podem cair por um buraco e enfiarem-se, não sabe para onde, e depois toda a gente fica à vossa espera e não sabem onde é que estão, porque foram com aquela ansiedade, vou explorar aquele local onde ninguém para fazer surpresa. Ferram-se. Portanto, convém, pelo menos se forem sozinhos, digam a alguém onde é que foram, onde é que é geograficamente esse local, ou então vão com mais alguém. E de preferência, se forem com mais alguém, digam à mesma outra pessoa que não vai com vocês. Pronto, isto é mesmo por salvaguarda. Como eu não vou sozinho, eu vou sempre com alguém, ou amigos ou amigas, não interessa. Esses amigos ou já sabem antes de mim a história do edifício e eu acabo por saber. Portanto, eu não me dei ao trabalho de saber porque já sei quem sabe vai-me contar. Mas acabo por saber porque eu tenho também alguma curiosidade em saber esses locais.
Olha, entretanto, aqui a Sofia Gouveia diz que a Quinta da Regaleira pertence ao Parque de Sintra. Sim, é pago aquilo, tanto as visitas no exterior não são pagas. O que é pago é capaz de ser a. Não. Não, não, não. Não, eu devia estar a dizer pago, se calhar, o acesso ao interior, provavelmente. Mas o jardim da Quinta da Regaleira é propriamente. Espera aí. Agora estou a confundir. Quinta da Regaleira com a. Ok, eu há bocado fiz uma gafe. Quando eu falei da Quinta da Regaleira, não era aquilo que eu estava a pensar. A Quinta da Regaleira é outra quinta. Essa sim é paga, é verdade. Mas acho que também já devem ter feito isso, com fotos da Quinta da Regaleira. A quinta que eu estava a pensar há bocado é a Quinta da Riba Fria. É outra quinta também em Sintra, e essa é uma quinta mais pequenininha, mais modesta. Essa sim dá para passear à vontade, podemos entrar sem pagar. Os seguranças agora não deixam o pessoal entrar e fotografar lá. Lá já eu estive até há cerca de 2 meses, há poucos meses atrás. Fui com os amigos, estávamos a fotografar, já tínhamos acabado a sessão. Era uma sessão familiar, não era nada de grande. Estava mesmo prestes a arrumar a minha mochila e a câmara e tudo, e tinha o tripé com o difusor e tudo. E os seguranças chegou para nós: o que é isso? Está a apontar para as minhas coisas? E, ah, não sei o quê, não se pode fotografar, não pode entrar aqui. Está bem, pronto, olha, paciência, a gente vai embora. Está bem, sabe ele que a gente já tinha acabado a sessão, mas eu já tinha ido antes, fotografei e não disseram nada. Certamente foi por situações alheias à vontade deles e também, portanto, puseram uma placazinha a dizer proibido fotografar. Mas isso é da Quinta da Riba Fria. A Quinta da Regaleira, sim, é verdade, como a Sofia disse, é paga, tem uma entrada paga, acho que é gratuita para quem mora aqui em Sintra. E bem, é uma coisa muito maior. Eu não sei se realmente já publicaram fotos dessa quinta enquanto o local abandonado. Acho que fizeram em relação à outra quinta. A Quinta da Regaleira, não sei se já fizeram isso. Mas se fizerem, não me admiro. Só que é uma quinta com muito melhor aspecto. Não, não tem local de abandonado. Lá está. Não sei agora. Não sei o que é que o pessoal inventa a seguir. Entretanto, tens aqui um comentário de uma pessoa que tu não conheces de lado nenhum, que é a Delfina, que diz que o observatório astronómico também foi considerado abandonado. Esse foi o outro local que eu tinha lembrado há bocado. É difícil. Tem um ar que não é melhor do que muitos edifícios não abandonados. Portanto, passa por abandonado. E essa certeza que puseram lá a fotografia num dos outros grupos onde nós estivemos, publicaram uma foto desse edifício e disseram que era abandonado. E depois o pessoal quando lá foi dizer: ah, então, mas isso não é abandonado, não, isso pertence ao instituto, à faculdade, tanto que é um sítio que qualquer estudante esteja lá nesse sítio, pode passar lá e ver e ter acesso. Esse pavilhão foi usado para imensos eventos, como casamentos e mais, não sei, outros tipos de eventos que fazem lá. Pavilhão muito grande, muito simples, não tem nada no interior, apenas espaço vazio, não tem nada de mais. É apenas usado como pavilhão para eventos, portanto, por isso é que ele está vazio, por causa disso. E por causa disso, as pessoas que vão lá e que não conhecem a história desse edifício, que nem sabem porque é que ele é usado, pensam: ah, está tudo vazio, está em abandono. Não, está vazio porque ele é suposto estar vazio, porque é um espaço para eventos. E ele não está em desuso. Está ali, e há muito tempo não usam, mas acredito que quando for preciso, por alguma entidade, volta a ser usado. Aquilo tem manutenção. Entretanto, tens aqui mais uma pergunta do Peter que diz, qual foi o local onde levaste mais tempo a fotografar? É um bocado difícil assim de cabeça, portanto, eu vou lembrar-me de um dos primeiros que me está a lembrar agora. Até porque isto agora remete para outra situação, eu já respondo à pergunta. Isto no Urbex existe muito secretismo, porque as pessoas perguntam-me: ah, e tal, qual é o local? Não sei o quê. Aí a gente pensa: vou dar o local, não vou, depende da pessoa. Se nós soubermos quem é a pessoa, pá, eu a ti posso dar uma lista com dezenas de locais. Sei que lhe dás bom uso, mas vieram-me estranho na internet dizer: ah, pá, eu sou fotógrafo e gostava de ter locais abandonados. Ah, és? Então, dás-me provas de que é que vais fazer com os locais. Né? Então, cada vez que nos falam em partilhar locais, há sempre aí uma linha ténue de que a gente vamos partilhar, não vamos, e como é que partilhamos. Ou então, podes fazer meio termo. Podemos dar umas dicas, a pessoa tem as ferramentas para pesquisar esse local, se a pessoa conseguir encontrar, se não conseguir, paciência. Pronto.
já uma vez fizeram isso comigo. Mas em relação a essa pergunta, estava a dizer esta questão dos locais, porque este local que eu estou a pensar, não há problema em dizer o local onde é que é, porque ele tecnicamente já pertence a alguma entidade que comprou, que é uma bateria abandonada na Serra da Arrábida, em Setúbal. E esse local tem canhões abandonados, tem um forte, é bastante grande. Há locais que ocupam uma área maior, mas aquilo pela complexidade e pela variedade de cenários que tem, eu fui na altura com, éramos um grupinho de 4 ou 5 amigos, do tal fórum dos locais abandonados. E pensámos, é para isto, agora como é que a gente vai? Tínhamos ido no meu carro e acho que houve um ou dois que foram de moto, foram até e ficaram todos juntos. A nossa questão era, não íamos entrar pela entrada principal, porque já foi há uns anos, hoje em dia qualquer pessoa entra pelo portão principal sem problema nenhum. Na altura, nós não queríamos correr essa visibilidade toda e deixámos as coisinhas, deixámos o carro na lateral e circulando aqui lá à volta, havia um buraquinho numa vedação e deixámos lá o carro. Só que éramos 4 ou 5, pensámos, epá, se fomos todos, o carro fica aqui sozinho. Então combinámos, olha, primeiro vão 3 e depois vão os outros dois. Pronto, assim foi. Eu fui no primeiro grupinho, fui primeiro na primeira remessa. E andámos lá não sei quantas horas. Passado não sei quanto tempo, voltámos ao carro. Ok, agora vão vocês. Os foram pela segunda vez, demoraram menos tempo. Acho que no meu grupinho fui eu e fui um outro amigo meu que também gostava de fotografar. E depois mais um outro que era também para explorar, com uma câmera assim mais pequena. Portanto, nós levámos mais tempo por causa disso. Os outros levaram, se calhar, talvez metade do tempo. Por causa disso, esse edifício, essa bateria abandonada, levou-nos a tarde toda para explorar. Eu não sei quantas horas, não medi, não me lembro, mas sem exagerar, se calhar umas 5 horas ou 6. Talvez. Só para ter uma noção. Já que era cedo, quando saímos, estava noite. Tanto que aquela bateria tem bunkers autênticos, sem luz nenhuma, e eu tinha usado lanterna lá dentro. Quando estávamos despachados, já tínhamos usado a lanterna cá fora. Portanto, estava mesmo escuro, o ponto está toda. Olha, entretanto, o Rui Almeida diz que passou por aqui só para desejar uma boa noite e para te dar um Igualmente, abraço. igualmente. Nunca apanhaste assim um susto valente, a fotografar um local de Urbex assim já rente à noite? À noite? Tem que Sim. ser especificamente à noite? Não, pode ser durante o dia. Não me lembro. Posso dizer que tenho alguma sorte nesse aspecto. Tenho tido muita sorte. Apesar de ter fotografado muitos locais, não me lembro de nenhuma situação assim. Epá, como é que eu vou fazer agora? Já me falaram de situações em que chegavam lá o segurança e forçava a mostrar as fotos que tiraram, mas nada assim de preocupante. Mas comigo não, comigo por acaso nunca aconteceu. Aconteceu, também agora lembrar, mas lá está, como ficou tudo bem, não estava aqui já tinha esquecido. Foi nessa tour que eu fiz pelo centro de Portugal, perto dos arredores de Coimbra, mais ou menos. Havia uma fábrica abandonada, mas recém-abandonada. E aquilo tinha alarme. Nós fomos ver o portão da frente, o portão era baixinho, mas não dava para passar. Era preciso uma grande ginástica e aquilo estava na rua principal. Apesar de ter sido uma terriola no meio de Nhures, tudo muito sossegado, não havia problemas, mas pensámos, se formos para entrar, nem por aqui. Começámos a explorar e no cantinho adjacente, no limite, para outra casa logo a seguir. Essa outra casa estava localizada mais acima, porque a rua subia. Então, subimos a escadinha e depois, através de uma árvore que já estava a crescer dentro desse recinto, passámos esse muro, tapámos a árvore, descemos pela árvore e depois fomos para lá. Andámos até chegar ao local, e tinha começado a tirar algumas fotografias por fora, basicamente por fora. Portanto, éramos 3, duas amigas, uma delas não tinha ginástica para isso, ficou no carro à espera. E a outra foi comigo. Essa outra que veio comigo tem a infeliz ideia de abrir um portão e pôr um pé dentro de um dos armazéns
Ouvimos. Aí nós não, bora, tudo às costas, bora correr para o lado para onde viemos. Nunca me senti com tanta pressa para saltar o muro, porque assim, lá dentro havia uma ribanceirazinha com vegetação e depois o muro descia para o piso. E eu tinha que subir esse muro para começar outra vez a subir essa rampa para chegar à árvore de onde tínhamos descido para sair. Portanto, eu tinha essa pressa para saltar esse percurso todo. Mas pronto, saímos e fomos lá ter à frente onde estava o carro e, entretanto, fomos embora e não desapercebemos mais nada. Aquilo como era assim, meio de senhores, partindo do princípio que a segurança realmente foi lá, devem ter chegado bastante depois. Agora, não sei se realmente aquilo estava a funcionar ou não, porque aquilo não estava em uso. É possível que tivesse naquele período de transição em que a segurança ainda estava ativa, apesar de a fábrica já não estar a funcionar. Tivemos azar, mas pronto, por lá também tivemos sorte porque não aconteceu nada. Mas não posso isto. Foi para a corrida. Eu ia te perguntar agora, tu, tal como eu, epá, não vou utilizar a palavra ser adepto ou ser fã, que se calhar fica um bocado mal. Tal como eu, quando tens aí umas horinhas livres, gostas de dedicar um bocado desse tempo a jogar o Euro Truck Simulator. E tu, inclusive, já fizeste várias publicações que. Em que fizeste a legendagem que é os criadores deste jogo devem ser fãs do Urbex. Porque tu próprio, para quem não sabe, o jogo, pronto, é a vida de um camionista, assim, resumidamente. E depois percorres a Europa toda, aliás, toda não, porque Portugal e Espanha ainda não estão no mapa. Tá quase aí. Tá quase. Mas é engraçado porque tu, enquanto fã do Urbex, encontras lá algumas coisas mesmo relacionadas com isto. Sim, é curioso, assim, não sei até que ponto é coincidência ou se fizeram de propósito, porque assim, eles estão a desenhar todo o cenário desse jogo, desde os caminhões ao cenário, à paisagem, aos edifícios. E se eles colocam propositadamente edifícios que estão incompletos, eu não sei se é para completar a realidade que existe lá naquele sítio, ou se eles gostam por essas brincadeiras e pôr edifícios que lá estão, porque é assim. Eu já tive a oportunidade de ver agora, quando sair o Ibéria, que há ter várias cidades cá em Portugal, vou poder comparar em primeira mão qual é o nível de realismo. Eu sei que, porque eu também já desenhei mapas para jogos no passado, não com esta escala, mas tenho uma pequena noção do que é necessário para jogar, para criar cenários para jogos. E quando fazemos uma comparação com a realidade, a comparação que eu fiz quando eu fazia cenários para jogos, foi a minha própria faculdade. Eu tinha terminado um curso de design e tinha comigo plantas de faculdade. Portanto, eu tinha todo o material técnico necessário para poder desenhar a faculdade noutro software de desenho 3D. E foi no Unreal Tournament que eu desenhei a minha faculdade. Portanto, eu tenho essa comparação. Quando nós desenhamos algo de raiz, podemos escolher desenhar, incluir algo que existe ou não nesse cenário. No Euro Truck, é um bocado igual. E eu acredito que os programadores desse jogo tenham tido essa oportunidade de escolher, ok, agora temos aqui um local abandonado, vamos pô-lo no jogo, vamos representá-lo no jogo ou não? Eu sei que eles estão a pôr aqueles edifícios mais simbólicos em cada cidade. Em Paris já passei, mas não encontro a Torre Eiffel. Não sei se puseram para ver ao longe, não sei. Em Portugal, lá está, não sei o que é que eles vão pôr, o que é que puseram. Espero que tenham posto pelo menos a ponte baixo da gama e a ponte 25 de Abril, que são os pontos principais, e além disso, uma pessoa efetivamente jogar, tem que ter as pontes. Já vi outras pontes noutras cidades que estão extremamente bem construídas, umas réplicas perfeitas, noutras pontes noutros países, acredito que tenham feito mesmo em Portugal. Vamos lá ver. Os lugares abandonados, eu não sei se fizeram de propósito ou não, ou se estão só por lá, só por acaso, mas eu acredito que tenham alguma noção disso, porque para estarem a pôr lá o edifício, para estarem a perder horas a desenhar o edifício 3D, a pôr as texturas, é porque devem ter essa noção, e saber, bom, aqui eu estou cá abandonado. O primeiro que eu vi foi ao mesmo ao pé de uma rotunda grande em Itália, já não sei em que cidade,
E estava a conduzir, olha para a minha direita, onde é que tem um carro abandonado? Comecei a fazer, fiz uma pausa, fiz vários print screens e foi depois que eu comecei a publicar. Depois, a partir daí, estive mais atento e à medida que andava a circular, só em Itália encontrei não sei quantos. Acredito que haja noutros países, mas em Itália foi onde eu encontrei mais até agora. Há muitos, desde casinhas, edifícios maiores, mas vê-se que estão incompletos ou estão em derrocada e vê-se que são basicamente uma versão do Urbex, mas em termos digitais. Acho curioso, acho engraçado, mas vamos lá ver se agora se fazem o mesmo em Portugal, porque também temos muito casa abandonada cá em Portugal. É engraçado se eles fizerem o mesmo cá. Entretanto, aqui o Francisco diz que existe muita polícia no Palácio da Disney, também nessa zona, né? Sim. O Palácio Disney, pá, já vi ainda, acho que foi ontem, vi um artigo, uma publicação que foi partilhada no Facebook, eu como sigo a página do Tá Bonito, aquilo veio por trás. Por um lado acho interessante estas reportagens, mas por outro acho começam a ser decadentes, porque são o tipo de reportagens e de artigos que levam ao fim, ou contribuem para o fim da piada desses locais. Como disse há bocado, quando alguém me pergunta, aí tal, onde é que é esse local? Posso partilhar ou não? Depende do local, depende de quem é, depende de quem pergunta, depende da minha percepção dessa pessoa, pá, depende de muita coisa. E o Palácio Disney é daquelas coisas que, pá, houve um boom porque toda a gente começou a ver onde é que era, ou porque pitinhas viram no Instagram, videozinhos e tal. Inclusive, eu havia vídeos no YouTube a dizer onde é que era. Pronto, hoje em dia, mesmo que uma pessoa faça o esforço por manter esse local, é complicado, porque mais e mais pessoas sabem. Eu cheguei, inclusivamente, a encontrar o anúncio mais ou menos recente dessa quinta no OLX. E havia uma mensagem ao proprietário. Desse anúncio, ao responsável pelo anúncio, não sei até que ponto está relacionado com o proprietário do dono, porque às vezes, desse local, às vezes quem mete o anúncio é uma pessoa, o proprietário é o outro, pode ser uma pessoa diferente, pode ser a mesma, não sei. E eu mandei uma mensagem a dizer: olha, é só para dizer, na ótica de quem gosta muito de locais abandonados, já tenho a oportunidade de ver que este local, esta quinta, está cada vez pior, está com estátuas partidas, estátuas com mármore. Peças valiosíssimas em mármore, peças lindas, todas as partidas, cada vez pior, cada vez com mais vandalismo. E pá, eu acho que era bom vocês protegerem aquilo. A única resposta que eu tive, vou ter em consideração, obrigado. E fico a olhar para aquilo como quem vê, mas quer dizer, eu estou mais preocupado em manter aquilo do que os outros, do que o próprio tipo que pôs o anúncio. Pá, deixa um bocado desiludido nesse aspecto, mas. Realmente, esse local, como eu estava a dizer, por acaso não apanhei lá a polícia, tive a oportunidade de lá ir uma vez ou duas. Curiosamente, de uma dessas vezes que lá estava, era para filmar, para fazer uma filmagenzinha para um espetáculo que ia haver, então tínhamos que escolher um cenário e o Palácio Disney tem um cenário muito porreirinho, tem verde, tem edifício giro, pensei, vamos filmar aqui. Estávamos só a explorar e aparecem duas miudinhas atrás de nós a perguntar o que é que vocês estão aqui a fazer? Este edifício é do meu avô, isto é da minha família, isto não sei o quê. E nós, está bem, ok, ficamos assim. Até que ponto a suposta neta do proprietário tinha entrado pelo mesmo local que nós, então ela não teria chave ou não teria logo chamado a polícia. Mesmo assim, não ficou lá. Olhar para nós, depois de tanto subir lá para o edifício principal e ouvi-la fazer uma chamada em alta voz, supostamente para o pai, a dizer: olha, estamos aqui na quinta, não sei quê, mas estão aqui pessoas e tal. Entretanto, fomos embora porque não queria saber disso, mesmo que haja pouca probabilidade de realmente ter sido alguma coisa. Mas a verdade é que depois dessa visita, já lá passámos por fora, só para ver como é que estava, e está cada vez pior. Já chegou a ter o muro todo partido, deitado abaixo, não sei se já arranjaram ou não. A vedação estava sempre dada abaixo e, além do portão principal, tem na lateral uma portinha pequenina, só para pessoas. Essa porta já estava escancarada e era ver pessoas entrar e sair como se estivessem na Disneylandia mesmo. Foi um bocado de pena esse local, porque lá está, tinha-se
está esse fã aí a falar dele. Ele queria muito vir cá a Lisboa para explorar essa quinta, mas é daquelas coisas que não sei se ele vai a tempo, não sei se vai ter a oportunidade. Pá, eu gostava que sim, gostava que ele viesse cá para a gente ir lá tirar umas fotozinhas à paisagem, aproveitar enquanto ainda dá. Mas a verdade é que neste momento não sei como é que ele está. A pessoa pode ir lá e apanhar. Tanto podemos apanhar a polícia, podemos apanhar turistas. Mas estou a falar mesmo de turistas, não estou a falar de urbex, pessoal a fazer urbex. Estou a falar mesmo a falar de pessoas a fazer turismo com o telemóvel na mão. Olha este local, não sei o quê. Pronto, quando o local abandonado chega a esse estado, é porque já está mesmo perdido. Entretanto, tu não fazes só fotografia de urbex, fazes fotografias de casamentos, fazes sessões fotográficas, fazes vídeos, e quando digo vídeos, não estou a falar de vídeos de YouTube nem nada do género, estou a falar de vídeos mesmo específicos. E foi aí numa dessas áreas que conheceste a Delfina. Sim. E é um tipo de fotografia que tens feito muito, que é de espetáculos de dança. É porque, agora voltando para trás, a ver como é que eu conheci esta malta dela. A fotografia tem vindo assim a crescer para mim, em termos de áreas, onde, ou seja, as minhas áreas de fotografia têm vindo assim a abrir, cada vez que fotografo mais coisas. O lado é bom, tenho mais oportunidades de trabalho, de pequenos pescados, mas comecei a fotografar as paisagens, locais abandonados, e nessa altura, mesmo inicial, e as minhas primeiras câmaras, eu pensei para mim mesmo, via pessoal aí no, nos grupos a partilhar fotografias de modelos, eu pensei, modelos, eu? Não. Não sei que, não sei quando é que me deu o clique, mas pensei, eu não experimentei, não vou dizer que não já, vou experimentar só porque sim. Comecei a gostar, tanto que a primeira mulher que eu tive, mais tarde, convidou-me para fazer o casamento dela, ainda bem. E realmente tem sido um aumentar de área, porque com a fotografia de modelos veio outro tipo de fotografia. Pessoal, amigo também da fotografia, passavam contactos e depois eu ia começando a fotografar um pouco de tudo. Eu cheguei a fotografar já há uns anos um espetáculo de dança, um pouco de dança, um pouco de tudo. Não era só dança oriental, mas era um espetáculo com alguns tipos de dança, porque foi um espetáculo solidário. Houve uma bailarina que tinha falecido, e então ela tinha deixado uma bebé pequenininha. E houve uma amiga minha que eu tinha fotografado nesse contexto de modelos amadores. Ela sabia que era perfeitamente amadora, mas ela não é propriamente modelo, mas ela conhecia uma bailarina, na altura bailarina, e hoje ela está mais dedicada a fazer fatos de dança. E ela disse-me, porque conheço uma amiga minha que é bailarina, tu ias gostar de fotografar. Entretanto, veio esse evento, porque essa bailarina tinha falecido, e esse evento era para angariar fundos para a família dessa bailarina. Ela perguntou-me se eu queria ir, e disse, sim, posso ir lá fotografar, não há problema nenhum. Eu acho que não era a experiência, acho que não houve nada, nem houve valor nenhum, mas foi o primeiro espetáculo que eu fotografei, com a minha outra câmera que eu tinha, para fotografar o espetáculo de dança. Com pouca luz, as portas aproveitei-as muito, muito poucas. Mas essa porta abriu-me outras possibilidades. Eu comecei a fotografar-me uma bailarina aqui, outra ali. Pronto, e quando é para mim, eu hoje já tenho dezenas de bailarinas nos contactos. Aliás, ainda hoje fiz dois videoclipes com duas bailarinas diferentes no mesmo sítio. Foi mesmo coincidência. Há um espetáculo que vai haver agora, para a semana, acho eu. E então o objetivo é fazerem, as próprias bailarinas fazem os vídeos e depois enviam, a organizadora junta os vídeos e depois publica como se fosse um direto e as pessoas assistem. Portanto, é assim que temos feito espetáculos online, porque não se pode fazer presencialmente. E então, em vez delas filmarem com os próprios telemóveis, claro, vai alguém, se elas conhecem a mim, conhecem outras pessoas que fazem a mesma coisa, acabam por fazer este tipo de eventos assim. E a Delfina também foi um bocado depois de fotografar não sei quantos espetáculos de dança, tinha acontecido lá, foi uma das que foi dançar. Começámos a conversar, pronto, a coisa deu-se. Curiosamente, ela também gosta tanto de Urbex como eu. Eu até que resultou bem. Desde com ela temos explorado bastante mais, porque lá está aquela questão que eu queria falar há pouco de não irmos sozinhos. Também me ajuda a mim, ajuda a ela, portanto, por causa disso, desde que estamos juntos, temos voltado a explorar mais. Eu voltei a explorar mais, ela voltou a explorar, e toda a gente fica feliz. Portanto, juntou-se o útil ao agradável. Exatamente.
Olha, entretanto, tens aqui. A Delfina falou no panorâmico de Monsanto, depois tens aqui o João Fernandes a dizer que aqueles azulejos todos eram uma obra de arte, depois, entretanto, o Francisco diz agora tem desenhos. E aqui pelo meio tens o Peter a perguntar, enquanto fotógrafo, como é que vês a paragem e o retorno dos casamentos? Pararam e o retorno é um bocado mau, para dizer no mínimo. Antes disto começar, eu tinha um casamento agendado, e eu, enquanto fotógrafo, cobro sempre o sinal, costumo dizer 100 euros, independente do valor da reportagem toda, o sinal é 100 euros. Porquê? Porque andou a decorrer desse tempo em que há a confirmação do dia, eu reservo esse dia. Eu sei que não vou fazer mais nada nesse dia. Se eu tiver alguém a perguntar-me se eu tenho esse dia livre, eu vou dizer que não. E se a pessoa depois cancela, pronto, é mau para mim. Daí que toda a gente está nesta área, sejam fotógrafos, maquilhadoras, qualquer pessoa que trabalhe nesta área, em que é preciso reservar um dia que vai só acontecer daqui a meses ou anos, reservamos o dia, ok, para reservarmos, recebemos um valor simbólico. E esta noiva tinha pago o valor. Quando começou isto tudo, ela já havia dado para trás, ela perguntou-me, preocupada, se eu tinha disponibilidade para trocar o dia para outro dia em que ela tinha tido de adiar. Eu disse sim, pá, não há problema, podemos adiar à mesma, vou adiar ao mesmo, não vou fazer mais nada, adiamos, simplesmente troco de um dia para o outro, quando eu tinha essa abertura, porque felizmente ou infelizmente, eu ainda não estou naquele nível de fotografia em que eu tenho a agenda cheia de reportagens de casamento. E por causa disso, eu consegui facilmente mudar o dia dela para outro dia, sem problema nenhum. Ficou assim. Eu pensei, olha, antes dela falar comigo, eu pensei, se ela me pedir dinheiro, eu vou ter que lhe devolver, porque não gosto de não aproveitar dessa ocasião em que estamos. Já tenho visto aí, eu estou em vários grupos de casamentos e vejo muitas noivas a queixarem-se disso. Ainda hoje, acho que foi hoje de manhã, vi uma que estava a queixar-se disso. Já tinha falado com vários fornecedores, inclusive a fotógrafa, o espaço da Quinta, imagens de quem, tinham concordado em devolver o dinheiro. O único que não estava a querer devolver era a equipa da música. Portanto, os músicos não estavam a querer devolver o dinheiro. Mas os comentários eram todos no sentido de: o contrato é esse, a regra é essa, portanto não estavam a censurar. Pronto, eu pensei, se fosse comigo, o que é que eu podia propor se a pessoa estivesse de acordo? Era devolver metade do valor. Então, assim não ficava completamente a perder, a pessoa também não ficava completamente a perder, pá, era dividir mal pelas aldeias. Agora, como é que está o panorama dos casamentos com esta paragem? É um bocado mau porque começa para a fotografia, né? Para toda a gente que está afetada a essa área. O catering, as quintas que organizam, é a maquilhadora, as cabeleireiras, as bailarinas. A Latina já dançou num casamento que eu fui fotografar. Portanto, bailarinos, todo o tipo de pessoal que afeta, que está nessa área, está assim um bocado. Temos que nos virar para outros sítios. Ou então, já vi aí pessoal a fazer, pelo menos da parte da fotografia, não sei se são os mesmos que fazem fotografia ou vídeo, mas que organizam as coisas para que os noivos possam ter o casamento e transmitir ao vivo para os familiares. Eu, neste momento, não tenho condições para fazer isso, infelizmente, não importava de fazer, mas precisava de mais equipamento. Mas é uma possibilidade para quem pode. Os outros, epá, aguentem-se, a esperar até isto vir um bocadinho melhor. Olha, entretanto, estamos aqui quase há 1 hora. Pois é. Vou-te perguntar, quem quiser ver trabalhos teus ou quem quiser contactar para futuros trabalhos, como é que pode fazer? Pelo meu perfil, tenho o meu perfil logo para visível para o público, está lá o endereço da minha página do Facebook. E a página também tem lá o endereço do meu site, que é o designfotografia.pt. Tenho uma amostra de fotografia de todo tipo, desde dança, moda, eventos, casamentos, batizados, um pouco de tudo. O menu da fotografia principal está um bocado em construção, portanto é normal que haja páginas que ainda não vejam funcionar. Depois há a parte dos tutoriais, tem guias técnicos, dicas, informações diversas. E há a parte dos artigos, que de vez em quando escrevo um artigo, publico lá, meto umas fotos, escrevo um texto, publico. As pessoas podem participar, podem comentar. Tenho o site, basicamente é o site e é a página da fotografia. No meu Instagram, está em coma. Eu não uso Instagram. Eu odeio o Instagram do ponto de vista do fotógrafo. É interessante para bailarinas, para artistas, para pessoas que usem muito a câmara do telefone. Mas para fotógrafos como eu,
que uso a câmara para tirar fotos, não resulta. A minha câmara permite um bónus muito pequenininho, que por acaso há muitas câmaras que não permitem, que é enviar as fotos diretamente da câmara para o telemóvel. E isso depois podia facilitar. Mas as minhas fotos passam por uma edição, passam por pós-produção, e eu não vou estar a pôr a foto aqui e depois tenho que fazer não sei o quê. Não. As minhas fotos estão no Instagram, tenho publicado pela aplicação para computador, quando ele não as corta, porque é outra coisa que eu odeio o Instagram, porque não, basicamente não gosto. Não gosto para partilhar frequentemente o meu trabalho. Gosto de pôr lá coisinhas de vez em quando. Ou umas fotos de bastidores, ou um flyer para qualquer coisa. Pronto, são as únicas coisas que eu meto no meu Instagram. Se virem, só tem isso. Porque o grosso do meu trabalho está no site e está na minha página do Facebook. A página do Facebook, neste momento, pode parecer um bocado desarrumada, porque eu sempre tive o hábito de organizar os álbuns por temas. Tenho um álbum para um modelo tal, tenho outro álbum para aquele espetáculo, tenho outro álbum para outro evento, para não sei o quê. E o meu hábito era publicar uma foto diretamente da cronologia. Passado um dia ou dois, eu movo a foto para o álbum certo. Ora, como vocês sabem, aqui há uns meses o Facebook mudou o layout, e mudou para pessimamente. O novo layout não me permite mover as fotos da cronologia para um álbum à minha escolha. Tá, isso estava a fazer vida negra. Eu tenho a minha cronologia do Facebook, da página da fotografia do Facebook, tem cerca de 50 e tal fotos. E está uma sala de fotos, tem fotos de todo o tipo dessa tecnologia e que eu não consigo pôr noutro sítio. Portanto, quando eu posso agora, vou publicar diretamente nos álbuns que eu sei onde elas vão estar. Mas o meu método de trabalho era publicar fotos na cronologia, para ficar logo ali visível, e depois movia para o sítio certo. Se eu puser a foto diretamente no álbum, o que é que acontece? O Facebook vai publicar o álbum inteiro como sendo novo. E eu quero uma foto como sendo nova, eu não quero o álbum todo, eu quero só aquela foto. E depois de mover essa foto para o álbum, a foto continua na cronologia, mas está juntando o álbum. Pá, acho que era uma organização muito boa que eles tinham e depois foram mudar isso e estragou-me um bocado o esquema. A outra questão, e eu até já publiquei isto em grupos de Facebook específicos para estas coisas, eu como fotografo modelos, sejam eventos ou modelos em eventos particulares, sejam eventos com mais gente, às vezes com recurso a maquilhadoras ou estilistas, eu gosto de identificar as pessoas que estão na foto. Há modelos que me pedem especificamente para identificar, essas tudo bem, mas aquelas que eu gosto de identificar, porque assim perdemos o trabalho, o Facebook agora não permite. Como é que eu faço? Publico a foto, depois vou. Tenho que ir ao telefone e identificar a pessoa. Porque a aplicação do Facebook do telefone é que me deixa identificar as pessoas. O Facebook no computador, não. Deixa-me identificar produtos. É estúpido porque eu não tenho produtos para venda. Tenho sessões que são serviços e eu gostava de identificar pessoas, mas pronto, isso é uma outra parte. Portanto, não liguem a esse pormenor do meu Facebook, vejam o site que está melhorzinho, que eu mudei há pouco tempo, está aí com os trabalhos, mas tenho uma noção melhor do meu trabalho. Qualquer coisa podem enviar mensagem privada que eu também respondo. Eu costumo estar atento aos pedidos de mensagens de pessoas que não são dos meus contactos. Já tive a oportunidade de mandar muitas mensagens para modelos em grupos de modelos que se disponibilizam à partida para sessões. Eu pergunto em resposta a tópicos que elas próprias publicam e depois a mensagem fica lá e nunca mais. Portanto, eu costumo estar a ler as minhas mensagens, portanto, podem enviar à vontade, mesmo que vá parar os pedidos de mensagem. Entretanto, eu já vou à última pergunta, mas temos aqui algumas. O João Fernandes diz que tem um fotógrafo conhecido que, com a paragem, dedicou-se, a contactar empresas para fotografar produtos. Ou seja, muito idêntico àquilo que tu lançaste recentemente de fotografar, casas para imobiliários. Ah, sim. Depois temos aqui, o Ricardo Bragança Silveira que pergunta: um trabalho fotográfico de um casamento é uma história que contas aos noivos pela tua objetiva? É uma forma de ver as coisas. É uma forma de ver as coisas porque um casamento é todo um historial, desde a preparação, ao início do evento, ao jantar, ao almoço. Depois do jantar, a sensibilização e depois do final do dia o corte de bolo, todo esse percurso pode ser realmente uma história. Agora, quando eu estou lá a fotografar,
eu estou mais na prática. Eu não estou ali a pensar metaforicamente e na teoria como é que pode ficar, tento ver na barra prática. A minha preocupação quando estou no casamento a fotografar é, primeiro de tudo, falar com os noivos e perguntar-lhes qual é o vosso plano, para eu acompanhar, para eu saber onde é que eu devo estar, quando e onde, porque senão há um momento-chave que eu perco. Pá, isso é mau para mim, é mau para mim, mau para os noivos, mas normalmente acho que não têm problema nenhum em abrir o jogo, até porque têm de o fazer, senão eu não vou estar ali a adivinhar o que é que eles vão fazer a seguir. Mas tento fazer assim uma espécie de história. Às vezes não consigo, depende das oportunidades, às vezes consigo, às vezes não. Entretanto, tens aqui o Rui Almeida que pergunta se não haverá redes sociais para fotografia especificamente. Eu aqui se calhar ia-me adiantar a ti e diria que se calhar as redes sociais não é bem redes sociais, é mais plataformas como, por exemplo, o 500px, GuruShots, Sim, ViewBug, verá, Olhares. verá. Há o 500 pixels, há o de Aviantarte, há o sei lá o que mais. Agora, entretanto, se fizeram nos últimos anos umas plataformas onde a pessoa joga com fotografia para fazer concursos, para participar em concursos e eventos. Eu tive numa há pouco tempo, que já não estou a lembrar do nome, mas também me interessa. Foi interessante durante umas pandinhas, depois comecei a ver que aquilo era muito repetitivo, e tendencioso, e depois a dada altura. Uma pessoa só avançava de escalão se houvesse alguém de topo, algum mestrezinho que por acaso tivesse a sorte de gostar de uma das minhas fotos. Como isso nunca chegou a acontecer e eu tinha cada vez mais trabalho com isso, pensei, olha, vou esquecer esta rede, vou dedicar às coisas que eu tenho, que é o site, que é a página do Facebook, e um cheirinho do Instagram às vezes. Agora, as outras redes, 500 pixels. Essa outra rede, o DeviantArt, epá, o DeviantArt, por exemplo, já é uma rede muito antiga, já está há muito tempo. Tenho essa conta há não sei quantos anos. Mas é uma rede que, pá, infelizmente, tem caído muito no porno, ou quase porno, e uma pessoa que publica fotografias no artístico, como eu às vezes, posso usar o DeviantArt. Mas essa plataforma não tem propriamente um filtro de conteúdos. Qualquer pessoa que vá lá, ok, tem que ter conta para ver as fotos que estão marcadas por menores de 18. Mas, partindo do princípio que tem essa conta lá. Tanto podes ver fotos lindíssimas de fotógrafos internacionais espetaculares, como podes ver fotos tiradas pela Maria Filipa, não sei de onde, foto ali com o telemóvel, não sei o que, a apontar para as partes, pá, isso não é arte. E isso para mim o DeviantArt peca muito, porque uma pessoa tem que estar ali ao trabalho. Existe a função de denunciar uma foto e denunciá-la como fotografia de conteúdos explícitos, que vai contra os princípios deles, mas é uma de milhares. Não vale a pena. O 500 pixels, por exemplo, por acaso eu usava, usei uns tempos, mas acho que depois da altura eles implicaram lá uns limites para as contas gratuitas, gostei em conta gratuita e conta paga. Eu conta paga não vale a pena, porque tenho a página de fotografia. Conta gratuita, não sei a deixar de usar porque não tinha tanto feedback. Porque essas redes têm uma coisa boa para mim enquanto fotógrafo português. São redes baseadas muito no internacional. E eu não preciso, eu sinceramente não estou tão interessado em ter feedback pessoal internacional. Tendo um ou outro que eu conheço, mas lá está, os pontos de vista dos outros nem sempre são os meus. Por isso é que eu raramente não me lembro de ter participado em concurso de fotografia. Às vezes maratonas fotográficas, maratona fotográfica da FNAC. Já uma vez estive a ler o regulamento para participar, para saber o que é que era preciso. Ia ter imenso trabalho, ia ter de pagar e depois sabe-se lá eu quem é o júri, sei lá quem é que vai gostar ou não gostar, epá, não estou para estar a sujeito a esse tipo de coisas. A fotografia é uma coisa subjetiva, eu posso gostar muito de uma foto e outra pessoa que é um júri pode não gostar. Epá, isso não acho justo, não gosto muito desse tipo de concursos, por isso deixei-me desse tipo de coisas. Passa a minha fotografia, quem gostar gosta, quem não gostar não gosta, não tem como é. É o meu ponto de vista sobre a fotografia. E tu há bocado falavas e bem numa plataforma, e eu pá, não vou ter problema nenhum em dizer o nome, onde já tive algumas fotografias distinguidas, que é o GuruShots, em que aquilo Sim, tens que exatamente. mesmo. Tinha Tu esquecido do nome. te, Na teoria estava à procura dessa rede e esqueci do nome. e, aquilo basicamente tu colocas uma fotografia e depois tens que estar ali não sei quantos dias a votar É, ali tens de em votar 20 ou para 30 que seja votado fotografias. também. Há uma relação recíproca. Se queres ter votos, tens que votar também, tens que contribuir. E foi um bocado esse trabalho todo que
pá, deixou-me um bocado desanimado, porque eu fazia muito isso, eu participava, eu ia lá votar, gosto deste, gosto daquela, não sei o quê. E pá, eram prémios virtuais só, enquanto prémios virtuais não me interessam para nada, que eu não tenho tempo para perder com trabalhos a sério. Não, essa rede não deixou de ter tanto uso para mim. Eu aí, quando eu por acaso publiquei a notícia que fizeram acerca de uma foto minha, achei engraçado o teu comentário de epá, não vou perder tempo com estas redes, com esta plataforma. E eu achei engraçado porque epá, também acho que tive um bocado de sorte, porque havia lá fotos muito melhores que a minha e a minha ser escolhida para ir, acho que era durante uma semana ou qualquer coisa assim, para uma exposição para o BBVA em Berlim. E eu fiquei assim, mas com tantas fotos boas e estes gajos vão escolher uma foto parva minha. Mas tal E lá coisa, está. É. é tal coisa, uma pessoa pode pensar que uma foto aparentemente não é nada de jeito, e depois vem alguém, pá, gosto, gosto de foto. Inclusive, eu próprio, nas minhas sessões, sejam com bailarinas ou modelos, não interessa, já tive a ocasião de passar por isso. Eu vejo uma foto, não está nada especial, eu penso assim. E depois vem a pessoa que está lá, seja uma modelo ou bailarina, e gosta de foto. Está bem, olha, vou editar-te porque ela gostou. O contrário também acontece. Isso acontece muito. Nunca te aconteceu, pronto, entretanto, com os anos criaste o teu próprio estilo fotográfico, o teu próprio estilo de edição fotográfica, que não é aquela edição que muitos fotógrafos fazem de Photoshops e etc. Dás os ajustes que achas básicos Sim. e necessários. Nunca te aconteceu veres uma fotografia numa rede social qualquer e ficar assim, epá, eu acho que esta fotografia é minha. Ou alguém dizer-te alguma coisa assim do género? Já aconteceu, até foi há poucos meses, mas agora não foi há muito tempo. Havia um local abandonado ali na zona de Torres Vedras, acho eu. E eu tinha ido lá uma vez com umas amigas modelos, e sempre que eu vou com modelos ao local onde eu não tinha estado, ou mesmo um local onde eu já tinha estado, eu aproveito os momentos livres, quando eu estou a trocar de roupa ou qualquer coisa, eu vou dar uma voltinha e tiro umas fotos da paisagem. Especialmente se for um local que eu não tinha ido ainda, porque assim fico com fotos de modelos e fotos do local, e fico, pá, com boa coleção. E houve uma foto que eu gostei muito, que eu tirei assim com um ângulo um bocado panorâmico de uma das salas, com um buraco no teto. E pus com umas cores, uns verdes de musgo, e ficou uma foto, pá, interessante. Eu acho que coloquei a foto do senhor, não sei de onde. Passaram algum tempo, não muito tempo, eu vi uma foto, e eu ia jurar que era essa foto, que era a minha foto. E fui lá comentar, na página da rapariga que pôs essa foto. E eu ia dizer, acho esta foto era minha, não sei o que, não sei o que. Mas eu confesso que eu fui um bocado ver antes de analisar e pela comentar, isso não devia ter feito isso. Mas a foto era muito idêntica à minha. E logo depois de eu ter comentado, fui confirmar, porque eu não gosto de ajudar ninguém, justamente. Fui confirmar, fui abrir a minha foto e fui abrir aquela foto e pensei, não é a mesma. Há aqui umas nuances muito ténues, mas era muito parecida. E eu rapidamente apaguei a minha mensagem, e a mensagem à rapariga pedir desculpa pelo sucedido e ficou tudo bem. Mas pá, não passou do susto. Mas agora, efetivamente, fotos minhas, assim, não tenho. É, se calhar, o lado bom de não ser ainda muito conhecido é não ver as minhas fotos assim. Olha, entretanto, acho que já falámos um bocado de todo este teu percurso na fotografia, já falámos também no, na questão do Urbex, que era aqui o ponto-chave que tínhamos combinado. Resta-me agradecer-te por ter estado aqui esta Obrigado. horinha e qualquer coisa à conversa comigo, a explicar o mundo da fotografia para ti, também a explicar este tema do Urbex. E pá, esperar que isto passe tudo para que a Delfina possa voltar aos espetáculos e tu possas voltar aí à fotografia e possamos voltar a fazer aí umas sessões. Tenho um projeto de vídeo agora. Onde tenho já quatro bailarinas confirmadas para fazerem esses temas que eu quero, mas é um projeto para mim, não é um projeto para outros espetáculos assim. Mas precisamos que abram essas restrições todas, não é? Porque é preciso ir lá filmar cada uma das quatro em locais muito específicos,
E se isto começar a adiar muito, não sei. Antes de irmos embora, eu estava-me aqui a passar, eu ia-te perguntar e pedir para falares um pouco do projeto que tens agora, que é Seios da Vida, se não me engano é esse o nome, não é? Porque há uns tempos tive uns projetos, pensei, estou confinado, não posso fazer fotografia. Mas posso agendar fotografias que me enviem. Olha, pelo menos isso, sei que não são minhas, mas dou-lhe um fundamentozinho e faço nessa publicação. Olha, o que eu tenho a fazer agora, até porque esta ideia foi um bocado de uma voluntária que participou num outro projeto anterior. E ela deu-me esta ideia, portanto, é um projeto. Do ponto de vista fotográfico, uma sensibilização para o cancro da mama. Como é que a gente pode fazer isto? Porque normalmente essas campanhas é tudo muito imagens subtis e coisas assim, muito nuances. Está bem, é baseado na teoria, baseado em artigos científicos, podem ter grandes coisas. Mas nunca vi um artigo que fosse puramente fotografia. Ok, também tem um componente de texto, eu também estou a fazer esse artigo no meu site. Sem algum texto redigido por mim, vou pôr lá mais algumas ligações. Tenho uma citação de um site português, não tirei uma frasezinha, mas estou a contar por lá mais artigos, mais coisas quando aquilo ficar online. E é constituído também por um mural de fotografias de peitos femininos. Isto de um ponto de vista que não é porno. Portanto, eu até estava a imaginar este artigo antes de o criar e a falar com a minha amiga que me deu essa ideia. E eu assim a pensar, mas eu para fazer isto não posso andar aqui a fazer assim e pôr fotos destas maneiras. Pá, como é que eu vou fazer isto? E eu perguntar-lhe a ela, mas não vai parecer assim muito meio descabido? Não, desde que tenha essa estrutura bem explicado, vou tentar. Comecei a redigir, pensei, as primeiras fotos eu aproveito das minhas próprias sessões de nu artista, quando eu posso recortar um quadradinho, fotos anónimas, só do pescoço até ao umbigo mais ou menos, para mostrar todo tipo de seios saudáveis. Tenham passado pelo cancro, que tenham outras situações, até estou a aceitar fotos de peitos masculinos, porque houve uma amiga minha que me falou de um rapaz conhecido que passou pelo cancro, portanto, tem lá a marca e tudo, portanto, a ver se consigo falar com ele, para colocar uma foto para este artigo, assim consigo ter uma abordagem mais abrangente, não só de mulheres, mas também de homens. Porque, apesar do cancro da mama ser maioritariamente para as mulheres, há 1%. Que são homens. 1%. Pronto, é só 1%, mas é, existe. E a ideia deste artigo é basicamente reproduzir em fotografia, uma visão da fotografia, do ponto de vista da fotografia, sobre o tema. Também tem texto, também vai ter informações, mas basicamente de fotografias. A outra intenção, o outro conceito que está por trás deste artigo, forma mais ou menos despegada aqui do cancro da mama, é tentar fazer uma motivação pessoal, porque, como sabes, e acho que já tiveste a oportunidade de observar também vários modelos, com vários tamanhos, desde modelos que têm um peito mais pequeno a outras que têm um peito maior. E eu também já tive essa oportunidade e eu já apanhei tudo, já apanhei modelos que estão completamente à vontade com esse tema, não têm problemas nenhum, e depois há outras que estão um bocado chateadas, porque têm um peito maior, mas também têm mais curvas. E eu gostava aqui de fazer essa chamada de atenção, porque, como eu menciono lá no artigo, o cancro da mama pode afetar todas, não olha o tamanho. E têm que aproveitar aquilo que têm, seja pequeno, seja grande, sejam negras, brancas, asiáticas, não interessa. Portanto, e essa outra coisa que também tenho lá nesse artigo é as fotografias de todas as etnias possíveis. Tem lá algumas voluntárias que são negras, a maior parte são brancas, mas lá está, cada uma com o seu tom de pele. Tem alguma variedade, mas gostava de pôr ainda mais, porque aqui a parte dos números é que interessa. Não interessa pôr lá meia dúzia de fotozinhas, para quê, né? Ali interessa pôr mesmo muitas. Por isso é que eu estou a aceitar tanto selfies de voluntárias que queiram participar, como em sessões fotográficas que eu possa ter, até há relativamente pouco tempo também tive uma. E eu perguntei se ela queria participar. Ela achou bem a ideia, ela gostou da ideia, e eu disse-lhe: então, como é que vais fazer? Tiras tua selfie ou agendamos uma sessão? E ela disse: se é para fazer, que seja uma coisa como deve ser. Agendamos uma sessão, tirei fotos, aproveitámos, tirámos fotos também para ela, porque essa é outra questão que eu também queria mencionar. As voluntárias que queiram participar nesse projeto, se
estiverem aqui nas redondezas, eu posso agendar uma sessão fotográfica com elas, gratuita, sem custo nenhum, e o tema é à escolha delas. E assim não vamos lá dedicados a um sítio só para tirar fotos às minhas, não é? Não faz sentido, não é? Já que vamos lá, que seja uma foto, seja uma sessão fotográfica porreira, até podem ter maquilhagem, se tiver a oportunidade para isso, e, pá, e ganho essa sessão e eu troco. Pá, só tenho de ceder uma fotografia anónima para eu publicar no artigo. Se quiserem depois ver que tipo de fotos é que são, para ter uma noção do enquadramento, podem depois ver no site. Este artigo, o Seios da Vida, está protegido com password, mas podem depois mandar mensagem para perguntar. Porque é assim, se eu puser já o artigo inacabado, sem essa proteção, toda a gente começa a ver, não é? Eu quero lançar só o artigo quando estiver mais completo. Neste momento está só com este acesso para quem quer participar e quer ver como é que são as fotos. Eu mostro esse artigo protegido com as fotos para ter uma noção. Quem quiser participar, se houver aí voluntárias mais tímidas que queiram participar, mas não querem dar o nome, não há problema. Esse artigo tem um botãozinho para voluntárias enviarem uma foto sem eu saber quem são. Eu não vou saber quem é que me envia a foto dessa forma, já fiz o teste e eu vejo só. Está lá uma foto que alguém enviou, mas eu não vejo quem é que enviou. Não vejo nomes, não vejo remetentes, não vejo IPs, não vejo endereço de e-mail, não vejo nada. Só vejo que está lá uma foto que foi enviada por alguém. Então é uma boa maneira. Portanto, a minha página no meu site, designfotografia.pt, se for ao menu sobre, acerca de mim, essa página também tem lá esse botãozinho, portanto não preciso pedir passwords se tem aquele receio, ah, mas eu vou-lhe pedir a password, é porque ele já vai saber que vou ser eu a ver o artigo. Não há problema, podem ver a página sobre mim, tem lá esse botãozinho livre. Pode ser basicamente isso. Quem quiser participar, pode participar. Acho que forem perto com a orientação fotográfica. Para já, não sei, mas depende do sítio. Assim que o confinamento nos permitir essas aventuras. Olha, resta-me agradecer-te mais uma vez Obrigado, eu. pá, e que isto passe para a gente nos encontrarmos para fazermos aí umas sessões Ah, vê fotográficas. sim, já tínhamos aí uma sessão aí para os teus lados. Nem que eu leve umas quantas modelos e fazemos várias. Uma vez só, num local abandonado, preferência. Porque esta Exato, é. zona aí é muito rica em lugares abandonados. Eu sei que os meus locais. Eu tenho um mapazinho e cada vez que olho para ele vejo. A maior parte dos locais estão todos concentrados na zona centro. Tenho alguns para o norte, pouquinhos na zona sul, mas a maior parte está na zona centro. A maior parte. E é uma zona muito rica. Tens fábricas, tens conventos, tens casas. E obviamente tenho adicionado alguns locais que eu. Uns que eu desconfio que são locais bons para explorar, outros são locais que me mandam. Pessoas conhecidas, pessoas que estão próximas que foram lá ou que sabem que o local é bom e depois mandam um local e vou guardando na minha coleção. Não sei quantos locais tenho agora na coleção, mas são bastantes. São muito poucos os que eu já efetivamente já explorei. É ver se marcamos aí coisa quando isso acabar. Exatamente. Então, obrigado mais uma vez e um abraço. Tchau.